que sintamos a sua presença. Amém? Thank you.
diante de Ti com as nossas vidas, Senhor. Que as nossas vidas, Senhor, sejam como os instrumentos, Deus, representados aqui nessa tarde no workshop, Deus. Que a gente possa conhecer, Senhor, a Ti a cada dia. E que o Senhor possa, Senhor, tirar o melhor time das nossas vidas. Que o Senhor possa tirar a melhor afinação das nossas vidas. E que acima de tudo, Deus, a Tua presença esteja no nosso meio, Deus.